Rated T for teen. Pahoja. Chrome. Oh, sei aqui. Olha aí. O que é que se passa? Anda aqui. Olha, Chrome. Tem de paleta. Oh, tem miado. É de McDonald's, olha. Yeah. Quatro carnetas cromos em massa. Cromos em massa? O que é essa merda? Não sei. Eu tenho massa, cromos em massa, cromos em massa, eu tenho massa, cromos em massa, cromos em massa.